O vídeo de hoje aqui, ó, 6, hoje é a sétima, né? Então na saga aqui das 8 Booster Box, espero tirar os Charizards. Eu tenho que conseguir, vocês viram o vídeo de ontem, viu a Ninetales que eu queria, golpe no Snorlax. Então vamos ver se hoje vai dar bom. Explode o seu like. E é isso aí, esses produtos são da Miriru, lojas Miriru. Tudo com desconto, Capitão 5, tudo no comentário fixado, vai no comentário fixado. Obrigado por você ser uma pessoa maravilhosa. Você é uma pessoa maravilhosa. Gosto muito de você, que Deus esteja com você sempre. Bom trabalho, bom estudo sempre. A gente precisa sempre evoluir. E esse vídeo vai ser maravilhoso, eu tenho certeza que vai ser maravilhoso. Coloquei até meu boné aqui pra dar Nose Pass. Nose Pass maravilhoso, Litwick. Wug Trill. Kangaskhan classiqueira, hein? Kangaskhan é classiqueira com a... Não disso! Eu já comecei! Eu já comecei com ele! Assustei ela. Eu já tirei o Charizard. Eu não acredito. Olha, na melhor qualidade possível aqui, ó. Vamos colocar aqui. Olha a textura toda que vem aqui, ó. Qualidade. Nossa, é um Charizard full art. Com os cristais aqui, com o Tera sei lá o quê. Tá, galera? Olha que louco. Olha que louco. Nossa. Muito louco esse design. A outra versão que é a dourada. Eu não sabia que ia tirar ele agora. Tem que proteger, galera, ó. Minhas proteções no meu site, ó. Tanto proteções quanto os meus Hunter Packs. Tudo, ó, capitãohunter.com.br. Tá? Vai no meu site, Capitão, lá tem agenda também de encontros pro Brasil, tá? Olha isso. Nossa! Deixa eu proteger aqui agora. Agora que já vai pra coleção dos Charizards que eu tenho. Agora sim. Nossa, eu pensei que eu nunca ia tirar isso daqui e já veio. Ótimo. Eu tô tão empolgado que agora a gente vai fazer o teste. Calma que eu vou continuar abrindo, tem muito pacote. Vai que saiu dourado já hoje. Do desafio, quem é esse Pokémon? Vão ser dois Pokémon hoje. O primeiro é agora. Hoje eu vou fazer desafio, então são dois Pokémon que você vai ter que descobrir. O primeiro, agora. Quem é esse Pokémon? Opa, opa, tem uma coisa aqui. Não sei o que que é. Vamos ver. Essa daqui. Olha essa arte do Pokémon Azeitona. Ficou bonitinha. Ficou bonitinha essa arte aqui do Pokémon Azeitona. Ponyard, Altaria, também ficou bonitinha. Suabro, né? Evolução aqui, ó. Altaria, Suabro e... Ó, Decidueye! Adoro esse Pokémon Decidueye. Esse vai pra minha coleção. Esse vai. Decidueye é muito louco. Que bonito. Eu sou só um apelão com ele lá no meu canal de games junto. Eu acho que eu vou mudar o nome do meu canal de games. Pro Player Killers. Outro vídeo vocês vão conhecer dos feitos dos inscritos que jogam comigo, que eles são muito bons. Datini, clássico. Datini já é clássico. Oddish também é clássico. Suablo, quase clássico. Sede, não sei o que. E olha, Aldino. O Aldino com... Tem gente que tem uma carta do Aldino que ele tá branco, galera. Branco é shiny, tá? Se o Aldino onde for rosa, for branco, é shiny. Trivenant. Trivenant tá bem legal aqui, ó. Todo assustador aqui nas árvores da noite, hein? Tá bem legal o Trivenant. Tá bem legal. O Trivenant, a mulher da Juba. O Trivenant, ele manda bem. Vulpix! Grande Vulpix, bonita Vulpix. Ó, Froakie! O Froakie é muito legal, né? É pra minha coleção. Deixa as duas são pra minha coleção. Olha, Umbreon. Os dois pra minha coleção aqui. Porque eu coleciono as cartinhas do Greninja. Ó, Parafim e... Eu peguei a box premiada. Nossa, já! Meu Deus! É impossível isso que tá acontecendo! Yeah!
Meu Deus, se inscreve no canal. Se inscreve no canal, é o que eu mais queria. Nossa, já vi isso. Esse nome de cara, irmão. Meu Deus, o que vai acontecer com os outros vídeos? Calma, calma. Meu Deus. Olha só, meu Deus, e agora o que a gente faz? Bom, olha só a diferença, eu tirei o dourado. Eu tirei o dourado. Meu Deus. Agora eu tenho que procurar aquele mais topzera. Nossos dois aqui precisam ver a diferença. Quem é esse Pokémon? Dá o like aí, galera. Mano, se inscreve se você não tá inscrito. Vê meu vídeo de carta falsa, vê meu vídeo, dá like. Se inscreve se você não tá inscrito. Vai no meu site lá também, capitãohunter.com.br. Vamos ver a agenda pra gente se ver. Tem agenda aí pelo Brasil, eu vou ir pelo Brasil ali fora. Meu Deus do céu. Tô feliz. Tô meio feliz, gente. Tô meio feliz demais. Foi espetacularmente da hora. Tá estudando? Tá trabalhando? Todo dia fazendo vídeo aqui, tem que trabalhar bastante, tem que fazer tudo. Fiquem com Deus sempre. A gente se vê amanhã com mais vídeo, que amanhã não parou, não. A gente tem que pegar a carta do Charizard mais poderosa de todas, que é essa que tá na tela. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Tchau.